Olá, meu nome é Elizabeth, eu sou bibliotecária bolsista do IPEA. Nós temos um projeto de cooperação, uma parceria com a Bireme, mais especificamente com a base Lilacs. E eu sempre achei a base Lilacs uma base de excelência para pesquisa na área de saúde. E por pensar assim, é que eu vejo e eu considero que esta base, ela traz mais visibilidade e mais abrangência para as publicações do IPEA e para os seus pesquisadores. E é muito interessante pensar que quando eu iniciei minha carreira de bibliotecária, há mais de 20 anos atrás, eu fazia pesquisa com os usuários na base Lilacs, quase todas elas, 90% das pesquisas eram na Lilacs, porque eu trabalhava na biblioteca da área de saúde. E aí agora eu me encontro do lado dos bastidores, disponibilizando conteúdos para a base de dados. Então é interessante que eu estou podendo ver o percurso da informação dentro da base, de uma ponta à outra, né? Eu vejo a entrada da informação e participo dessa entrada, e eu já sei como é que é o processo final de entrega do resultado desses objetos que a gente indexa na base de dados, os objetos do IPEA. E trabalhando com essa rede, na parte da indexação, né, agora do outro lado, nos bastidores, eu fiquei assim apaixonada pela excelência do trabalho que é feito, pela qualidade, a preocupação, o zelo com a entrada dos dados, com o maior detalhamento possível dos objetos digitais que a gente indexa. É um trabalho assim apaixonante, é uma equipe super dedicada. A base é uma base assim de primor, de excelência. Enfim, é uma honra trabalhar com a Lilacs, ser parceira de vocês. É uma honra, é um privilégio. E eu desejo de coração que venham muitos mais aniversários para a Lilacs e que todos eles sejam repletos de muita inovação e muito sucesso. Parabéns, Lilacs, pelos seus 35 anos.